ainda. Hã? Rato. Ia, ia și da, eu voi să sunt fizic din copacul. Ia tu o prost. Fazer logo, pois. Tens que manter a terra direita com o rato em cima deles. Ah, pois é, já me esqueci disso. Vou-te ajudar aí no ar também. Pô, ele não me deixou. Não percebi. Queres ganhar aqui com você ou... Não, não. Ok. Pode ser, pode ser. Então. Não, não, não. Oi. Boa. H17 espetacular, um curto alcance até. A pistola. Ah, eu tenho aqui um pouquinho de drift, quer dizer, agora aqui há muito. Eu também não tenho aqui nada. Mais um. Eu vou mesmo bem isto. Dá-me só um minuto, não sei, já. Yeah.
called in a Y-wing attack. We must deactivate that uplink station to stop their bombers. Ei, eu não estou a gravar isto, mas já está. De vez em quando vejo, estou a passar por cima, mas... Oh, não, mas estou aí mesmo em batalha, estou a jogar mesmo a isto. Eles passam o serviço deles no ar, no chão, digo. Estão muitos dentro do hangar. Ali temos Luke. Our walk is exposed. Keep the rebels away from it. Aqui num Blaster Cannon, um bocado na entrada do hangar, eles estão a aparecer todos e a morrer. Na altura de atacar o AT-AT, eles estavam todos lá na entrada a disparar para ele. Bom, já vi que deixa de mexer um certo sítio. Queres ver? Yeah. Deixa eu falar com ele. Attack position. The walker is exposed. Focus all blasters on it. Engine's coming down! Focus your attack on the walker. It won't be vulnerable for much longer. One less hostile. Well done. You've activated the uplink. Now defend it. Ui, está aqui outro. Look out, homing missile! Look out, missile off! Hostile fighter is locking on! Y-Wing, locked in. Tenho outro. Imagina que sou eu. Eu vou para a versão pequena. Logo se dá suporte pelo lado esquerdo. Targeted by an enemy bomber. Tem aí gajos do lado esquerdo, não consigo acertar. Certo, eu. Ora, os mísseis para que servem? Os mísseis é tipo uma zona muito maior no chão, tipo.
tens que experimentar. Um deles é tipo Orbital Strike. Já está. O meu ATST durou pouco tempo. Não, porque eles têm medo das galinhas de terror. Estou aqui gajos debaixo de mim. Que grande shot, viste? Agora tinha a medalha, a sniper. Em movimento, o gajo. Não vi, não vi. E aí, eu não devia ver. Estava morto. Eles estão a dominar demasiado nesta zona do meio, como eu gosto. Dizem meio que é stupid. Temos ali um louco. É bem estúpido. E morri para o Luke. Ah, foi, já o matei. Oh, não, não consegui, meu. Desculpa lá. Desculpa, eu não mais nada. Vamos ter cuidado agora que eles agora estão a atacá-lo. Um gajo em cima da... Eles têm flares. O Z-Wing tem. Vai fazer isso? Já fizeste? Já. Eu não sei se tenho que falhar. Mas joguei mesmo mal.
Estamos três no ar. O problema é o chão. A nossa equipa no chão não está a fazer grande papel. Já temos uma equipe que faz uma hora. Vamos fazer este waypoint. É por baixo de casa. Boa, tá? Ah, é por cima, né? Isto e o que é? O que é? Pai, tu és o Luke agora. O 1 é o Force Push, acho eu. Não, tu não consegues ativar quando és o Will.